E ó, hoje a gente começou o programa com música e vai levar música durante o programa inteiro, né? E vai começar a semana com Gustavo Araújo, que teve influência familiar na carreira. Desde pequeno cantava nas reuniões de família. Em 2013, ele ingressou de vez no mundo musical como backing vocal das artistas, né? Como Maísa Reis, Priscila Carolina e Thiago Henrique. Agora ele chega com seu projeto solo, cantando um pouco de tudo, do MPB ao clima junino, sempre marcado pela representatividade. Por isso a gente conversa através de videochamada com Gustavo. Primeiro, Gustavo, muito boa tarde para você. Boa Começamos com tarde. uma mensagem linda através da música, né? Consideramos justa Verdade. toda forma de amor. Primeiro, fala pra gente o que é que esse dia 28 de junho representa pra você como gay. Boa tarde, Jaque. Boa tarde, todo mundo. Eu acho que a música, ela transparece muito essa mensagem, né? Não só hoje, dia 28, que é um marco, né? Uma simbologia que representa esse dia, mas que representa todos os nossos dias de luta, né? Então, eu tento trazer cada vez mais essa minha representatividade também, com o meu trabalho, na música, e trazendo um pouco dessa minha experiência também de vida, ter o meu relacionamento aberto, assumido, meus pais me apoiam, graças a Deus. Então, é sempre muito importante a gente trazer essa mensagem, né, de amor, É que é o que a verdade. gente precisa compartilhar. Ai, sem dúvida, viu, Gustavo? E como é que está, né, esse momento na sua carreira, nessa caminhada solo, né? Que agora você resolveu Pois é. seguir carreira solo. E eu queria que você falasse um pouquinho, né, desse novo momento em sua vida. Pois é, Jaque. Então, eu continuo ainda, porque também com essa pandemia, né, tudo foi uma Sim. loucura. Então, como nós fomos atingidos primeiramente, os músicos, os artistas, né? Então, os shows acabaram parando. Então, eu já tinha o meu projetinho solo, então fazia barzinhos, mas durante a pandemia eu resolvi voltar com força realmente, trazer a minha identidade, porque eu sempre gostei, sempre fui apaixonado por tocar o meu axé, né? Trazer a minha Sim. referência, minhas raízes da Bahia, o reggae, o pop rock, o MPB, fazer essa mistura gostosa que a galera gosta, trazer músicas desde a atualidade até as mais antigas. Então Ai, que agora eu tô vindo com bacana. esse projeto, Gustavo Araújo, com força mesmo, para trazer essa Sim. mistura gostosa aí pra galera. Oh, coisa boa. Gustavo, o que é que não pode faltar no seu repertório, hein? Ai, não pode faltar axé, Jaques. Eu vim da Bahia, né? Eu Amo. sou aracajuano, sou sergipano de coração, já moro aqui há muitos anos, mas eu Sim. nasci em Salvador, então meu coração realmente tá lá, Carnaval de Salvador, aquela coisa gostosa que o axé tem. Então sempre trago muito forte no meu repertório. O E axé tá sempre coisa. presente, mas eu sempre faço aquela mistura gostosa, né? E Sim, agora que a gente tá sim. no clima de São João também, né? Também, né? Tem que tocar tudo, né? O que o Tem que povo tocar tudo, tem que gosta. tocar tudo. Ó, eu Exato. queria que você, inclusive, já cantasse algo aí pra gente colocar todo Vamos? mundo no clima, porque aqui segunda-feira tem Vamos cara de sim. sexta, tá? Eita, sextou então, né? Hoje em dia, negócio em dia, né? Sextou. Vou colocar Simbora. aqui uma música em clima de São João, já que amanhã é São Pedro, tá certo? Vamos. Vamos nessa. Medo de chuva, você que não é nem de papel, muito menos feito de açúcar. Ou algo parecido com. Experimente tomar banho de chuva e conhecer a energia do céu. A energia dessa água sagrada nos abençoa da cabeça aos pés. Ô chuva, eu peço que caia devagar. Só molha esse povo de alegria para nunca mais chorar. Ô chuva, eu peço que caia devagar. Só molha esse povo de alegria para nunca mais chorar. Para nunca mais. Eita! Chuva, chuva. Ei, vamos dançar, vamos. Oh.
E agora a gente vai voltar a falar com o Gustavo Araújo, ao vivo, através de videochamada, nesta segunda-feira. Ô, Gustavo, a turma pode te encontrar nas redes sociais como? Pode sim. Só um comentário, você tá linda, viu, Jaque? Obrigada! Viu? Muito, muito obrigada. Ah, gente, Gustavo falou, demais, tá vendo? Gostou, né? Muito, muito obrigada. Gostei demais. Gustavo, fala. Água, né? Vamos lá, então meu Instagram é só a galera seguir lá, @gustavo_t_araújo, gustavo_t_araújo. Só me encontrar lá que eu tô sempre postando as novidades, vídeos, onde eu tô tocando, onde eu tô me apresentando e as novidades aí que vem surgindo nesse novo projeto. Maravilha! Gustavão, canta um pouquinho pra gente. Oi, aí! Vamos sim, vamos mais um pouquinho de clima de forró, né? Simbora! A música que tá estourada aí, simbora! Vamos dançar, gente. Passa só pra aí. Cadê o amor que você me trocou e falou que era melhor que o meu? Tô vendo que mal começou, que a cara quebrou, já se arrependeu. Agora quer de novo a minha cama, se aquecer no meu cobertor. Você acha que eu vou dizer não? Não, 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 não vou. Passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me ama. Quebrou a cara, vem quebrar a minha cama. Quebrou a cara, vem quebrar a minha cama. De novo, passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me ama. Quebrou a cara, vem quebrar a minha cama. Quebrou a cara, vem quebrar a minha cama. De novo. Eita, coisa boa! Vamos dançar, vamos! Simbora, Jack! Vamos dançar! Ei, Sérgio! Ei, São Pedro! Cadê o amor que você me trocou e achou que era melhor que eu? Tô vendo que mal começou, que a cara quebrou, já se arrependeu. Agora quer de novo a minha cama, se aquecer no meu cobertor. Você acha que eu vou dizer não? Não, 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 não vou. E passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me ama. Quebrou a cara, vem quebrar a minha cama. Quebrou a cara, vem quebrar a minha cama. De novo, passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me ama. Quebrou a cara, vem quebrar a minha cama. Quebrou a cara, vem quebrar a minha cama. De novo. É coisa boa! Ó, oh, Gustavo, a gente tá aqui no clima, viu? Eu e a Nath dançando. Coisa boa, sextou então, né? Sextou, né, Jack? Ai, sextou. Segunda aqui é com cara de sexta. Segundou. A gente volta mais. Pra você que está acompanhando a nossa programação, nós tivemos desde o início do programa a participação desse querido Gustavo Araújo, a quem eu aproveito assim para desejar sucesso nessa carreira solo. E é um desafio, né, Gustavo? Mais um desafio na sua vida. Demais. Mas a gente abriu o programa falando sobre essa data de hoje, né? E dia 28, ela é muito importante para você. E eu queria que você falasse para todas as pessoas aquele recadinho que pudessem refletir sobre a data, né? E que mensagem você deixa? Eu deixo essa mensagem já, que assim, quando a gente tem o amor e o respeito do lado, né? Eu acho que tudo melhora, tudo clareia, tudo ilumina. Então, mais amor, mais respeito sempre ao próximo, né? É esse o meu recado que eu deixo para vocês. Olha, muito amor é o que eu desejo para todos vocês também em casa. Beijos no coração, fiquem com Deus. E a gente vai encerrar com que música, hein, Gustavo? Vamos embora. Vou colocar. Você quer o quê? Quer um axé ou quer um forrozinho? Fica à vontade, aqui o espaço é seu. Eu gosto. Então, vou colocar. Vamos vai, ver. Fica à vontade. Gente, muito obrigada, viu? Um cheiro, minha gente. Cheiro, beijos, fiquem com Deus, até amanhã. Bora dançar. Ei, coisa boa. Obrigado, minha gente. Um cheiro. Que falta eu sinto que não vem. Que falta me faz um xodó.
mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor e acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, e alegre o meu viver. Eita coisa boa! Olha só, Pedro, meu povo! Que falta eu sinto